No ano de 1897, no interior da Tchecoslováquia, filho do serralheiro mecânico Francisco e da dona de casa Adolfina, nasceu Vladimir Kozak. Na pequena aldeia de invernos rigorosos, Vladimir se deixará fascinar pelos livros que narram histórias que se passam em meio aos índios da América e sonhará com aventuras para além das montanhas geladas, em terras exóticas e distantes. Mas é só em 1924, já formado em engenharia mecânica e com alguns estudos de artes plásticas, que cruzará o Atlântico em direção ao Brasil, país que vai encantar seu olhar de artista amador, fascinado pela luz e cor dos trópicos. No Rio de Janeiro, consegue um emprego numa empresa concessionária de energia elétrica e, por exigências do seu trabalho, mora sucessivamente no Espírito Santo, Bahia e Minas Gerais. Fica decepcionado ao conhecer reservas indígenas que já estão despojadas de sua cultura tradicional. Passa então a dedicar interesse maior a outros elementos da natureza e do povo do Brasil, que recria em desenhos e pinturas e mais tarde registra através da fotografia. A paixão pela fotografia leva-o a comprar equipamentos cinematográficos em 16mm que aprende a manejar com precisão. Durante mais de 50 anos, irá operar sozinho suas câmeras, documentando quase sempre com recursos próprios e sem nenhum interesse comercial, diversos aspectos da realidade brasileira, em filmes raramente montados, sonorizados ou exibidos. Em 1938, as atividades profissionais de Kozak levam-no a Curitiba, capital do Paraná, cidade onde vai residir pelo resto de sua vida. Com a morte dos seus pais, Carla, sua única irmã, vem morar com ele em Curitiba. Além de cuidar das atividades de dona de casa, Carla será um auxiliar incansável do irmão nas inúmeras viagens que empreenderão pelo interior do Brasil. Durante muitos anos, será a principal companhia de Vladimir, homem reservado e de pouco convívio social. O estado do Paraná vai se revelar uma fonte inesgotável de interesse para Kozak, que volta sua câmera principalmente para belezas naturais, festividades populares e o cotidiano do homem comum, captando imagens de rara expressividade e beleza, além de enorme valor antropológico. São exemplos dessa obra filmes como este, que mostra o carnaval de rua em Paranaguá e sua documentação da Congada da Lapa, manifestação folclórica atualmente em vias de extinção. Em sua casa na periferia de Curitiba, Kozak continua a desenvolver seu gosto pela pintura, fixando em quadros líricos e ingênuos a impressão que lhe causa a paisagem brasileira e sua variada flora. Cada vez mais despojado em seus hábitos e apaixonado pelo trabalho de documentarista, aposenta-se do emprego de engenheiro. Contratado pela Universidade Federal do Paraná como técnico em fotocinematografia, encontra dificuldades para desenvolver seu trabalho, emperrado pela falta de verbas, excesso de burocracia e a estreita mentalidade acadêmica, que
que não valoriza sua obra por ele não ter diploma ou titulação na área de ciências humanas. Diante da indiferença dos órgãos oficiais, Kozak banca com seus próprios recursos uma série de expedições às selvas brasileiras, indo finalmente de encontro a um dos seus ideais de infância, o de aventurar-se em meio às tribos indígenas cuja cultura não foi ainda corrompida pelo contato com o processo civilizatório. Conquistando a confiança e amizade dos índios, permanece longos períodos integrado ao cotidiano das aldeias, filmando, fotografando, desenhando e fazendo anotações de campo. Em mais de 20 viagens durante os anos 50 e 60, Kozak realiza documentários sobre diversas tribos de índios brasileiros, produzindo obras de extraordinário valor etnográfico, que em sua maior parte nunca chegaram ao público. Respeitando e admirando os valores do universo indígena, com os quais cada vez mais se identifica, utiliza seu domínio da linguagem e da técnica cinematográfica para documentar a plenitude de uma cultura que não tardaria a ser devastada e, em alguns casos, completamente extinta pela ação do homem branco em nome do progresso e da civilização. Seus filmes transparece outra de suas grandes paixões, os animais, flagrados em convívio harmonioso com o homem ou com suas próprias espécies. Sua câmera testemunha também a ação cruel e predatória do homem sobre o mundo animal. O cinema antropológico mundial ganhou um dos seus trabalhos mais importantes nas filmagens que Kozak realizou sobre os índios Xetás, que no final dos anos 50 viviam ao noroeste do Paraná, no estágio cultural equivalente à Idade da Pedra Polida. Ambicionando as terras férteis da região, as companhias colonizadoras, com o apoio do Estado, destruíram as florestas que forneciam aos indefesos xetás abrigo e alimentação, conduzindo-os a um silencioso massacre pela fome e pela doença. Em alguns anos, a tribo foi dizimada, a cultura xetá extinta e os poucos sobreviventes aculturados. As condições precárias de vida na selva desgastam a saúde de Carla Kozak, que morre. Profundamente identificada com os ideais do irmão, Carla fora sua inseparável companheira durante duas décadas. Kozak, a solidão é agora quase absoluta. Aposentado de suas funções na universidade, sua única companhia é o resultado de seu trabalho pessoal e solitário. Além dos filmes, fotografias e escritos, algumas esculturas e inúmeros desenhos em que retratou seus amigos índios,
muitos já desaparecidos, mas por ele perpetuados em aquarelas e pastéis. Usando anotações que fizeram no seu contato com os índios, dedica-se a recriar em quadros a óleo cenas do cotidiano e do imaginário indígena, que se constitui na principal atividade do final de sua vida, uma vez que a idade avançada e a falta de condições econômicas tornam as expedições cada vez mais difíceis. Em janeiro de 1979, pobre, completamente solitário e praticamente desconhecido, Vladimir Kozak morre em Curitiba. Sua trajetória existencial e sua vasta e incessante criação ao longo de mais de 5 décadas estão obscurecidas. Mas seu olhar apaixonado sobre o Brasil está preservado na sua obra de estudioso, técnico e artista. Nunca buscou o reconhecimento e as glórias do mundo civilizado, que pouco conheceu de sua arte. Na integridade, na poesia de sua vida e obra, persiste um mundo que de outro modo já estaria perdido e que sobreviverá graças ao testemunho criador de Vladimir Kozak, um homem que não vendeu seus sonhos.